Olá, combatentes. Estou de volta, estou aqui no Mortal Kombat. E eu tava analisando aqui essa carta aqui. Eu nem preciso mais comprar esse pacote desse Jason. Tá na loja, eu gastei cristais à toa. Dá para conseguir essa carta muito na cripta, tá saindo toda hora, então, ao invés de eu gastar no desespero e conseguir colocar ele na fusão Ascensão 5, é só eu esperar e jogar naturalmente o jogo, porque essa carta sai de muito na cripta. E ele vai ficar na seção 5, sem pressa, sem precisar comprar exatamente especificamente o pacote desse Jason. E essa carta vai salvar, porque eu só preciso dela. Tá saindo muito na cripta. E eu já tenho a ascensão, só falta a carta. Só juntar. Tá saindo muito na cripta. Então eu vou fazer isso agora. Eu vou jogar aqui, cripta. Deixe seu like. Vamos pra cripta. Vou puxar o time aqui. O time que eu gosto de jogar com a cripta. Este. Vamos entrar na cripta. Deixe o like. Quero as lutas de prata. Essa. Abri todo o caminho, agora vamos pra essa. Só que agora eu tô com talento de defesa. Tá dando muita recompensa na cripta. Tá valendo muito jogar aqui. É o lugar que tá dando mais recompensa. Cara, é muito fácil conseguir a cripta. Você praticamente compra 3 diamantes por semana. A torre você demora quanto para poder você fazer uma finalização e ganhar um diamante que você não vai escolher? E além do garantido, que é o diamante que você compra com os corações, tem ainda o que você ganha aleatoriamente jogando aqui. Então, vale muito mais jogar a cripta do que a torre. E claro que, se você consegue jogar os dois. Então você joga os dois, você consegue muito mais, porque você vai ganhar em dobro. Mas se for comparar a cripta ou torre, a cripta tá muito melhor. Tem muita mais vantagem você jogar na cripta, ganhar recompensas da cripta, comprar com corações. Você ainda ganha cristais. E na cripta não tem chefões tão difíceis assim. Então, ainda tá mais alcançável para quem tá iniciante. Vulnerável. Brutality. Olha isso. É a Jade. Poderosa.
Bora jogar mais cripta. Cara, tivesse um nível mais forte ainda de cripta, eu jogaria. Porque, cara, tem muita luta bronze. Quero jogar mais as de prata. Muito. As de bronze não dá o que as recompensas de melhoria de diamante de épico. Chefe, mas vou jogar tudo. Chutando a Jade, chutando, deixe seu like, estou vendendo almas. 30k de almas, R$ 30. 50k de almas, R$ 50. 80k de almas, R$ 80. 100k de almas, R$ 100. Defende. Noob. Clonei a Jade. Vamos voltar de novo. Quebrei o combo de ataque dele. E tá morto. Ficou maldição, imobilização, marca da morte, tudo de uma vez. Esse noob Sabiot tá muito forte. Cara, valeu muito a pena colocar ele na fusão X. E vamos jogar mais. Ele é submundo. Combina aqui com o Scorpio e com a Jade. Submundo também. Imobilizei. Meu objetivo agora é picar o raio-x. Fatal Blow. Bora, Jade. Causou nem cegueira nela. Jade tá sem equipamento da cegueira? Velocidade? Não é possível. Tá. Tá. Porque não tava salvo o equipamento. Vou ter que colocar nela agora. Por isso que ela não tá poderosa como antes. Bora. Cadê? Tem mais luta aqui pra baixo. Tem. Vou nessa. Jade. Precisando da armadura. Tá. Tá no noob? Então, noob, vou ter que botar outra coisa. Uma arma. Pode ser a arma que ela tava. Ele tá sem quebra de bloqueio, mas ele não vai jogar. Importante é ela. Que agora ela tá mais. Bora, defende. Atordoou, foi ela. Refletiu o atordoamento. Atordoamento refletido. Reflete. Tá refletindo tudo. Agora ela tá veloz. Tá resistente esse tremor. Tá com um modificador feitiço.
resistir a um congelamento? Ele tá com guerra climática na fazão X? Vamos ver se... Não. Vamos ver se ele tá com guerra climática no X. Com certeza ele tá. Talento ativou aqui. Não deu pra ver. O Scorpion matou. Tá. São mais essas duas lutas. Essa e o chefe. Milena MK1. Que isso. Se noob saiba, tu já era. Nightwolf. Essa aqui já entrou no ritmo. Vento gelado. Não era pra fazer isso. E agora vamos pro chefe. Um equipamento da Torre Shirahyu aleatoriamente incomum. Incomum? Eu sabia que isso aí é raro e épico, mas incomum. Agora vamos pro chefe Cripta. Imobiliza ele. Tchau. Tá na cegueira. Tchau. Próximo. Dele é agarrão. Especial 1, imbloqueável. Tá ganho. E é isso. Venci aqui na cripta com a Jade. Deixe seu like. Valeu. Falou. E até a próxima. Vamos ver se eu ganhei alguma coisa boa. Nada.